Nascido em Viçosa, Nilo Lima cresceu em Estevão de Araújo, distrito de Araponga, onde viveu até os 15 anos. Ele se formou em zootecnia pela Universidade Federal de Viçosa. Em 2005, ainda na graduação, cursou a disciplina de fotojornalismo, o que permitiu o primeiro contato dele com a câmera fotográfica. A fotografia, que no começo era só um hobby, hoje é profissão. E é com este profissional que eu converso agora. Nilo, é um prazer falar com você, tudo bem? Tudo bem, Raíra. Nilo, primeiramente, explica pra gente o que levou um estudante de zootecnia a se interessar pela fotografia. Meu primeiro contato com a fotografia, Raíra, foi na disciplina de fotojornalismo do curso de comunicação social da Universidade Federal de Viçosa. Eu comecei a aprender fotografia ainda com uma câmera emprestada da universidade. E a partir desse primeiro contato, eu já tive a oportunidade de realizar os meus primeiros trabalhos. E a partir do meu primeiro trabalho já veio essa paixão pela fotografia e que me abraçou e que me levou até a seguir carreira. E você fotografa casamento, batizado, aniversário. Qual é o momento, ou quais são os momentos da sua preferência? Assim, o que é que você mais gosta de fotografar? Eventos sociais, pessoas, sobretudo casamento. Casamento pelo fato da adrenalina do momento que você não pode repetir aqui o casamento. Você não para um casamento para poder fotografar. O casamento acontece, você tem que estar ali, fazer a foto ou fazer a foto. Não tem outro momento para você repetir aquilo. Então, essa adrenalina, esse acontecimento me instiga a buscar pela arte, a fotografar, inovar com um olhar mais artístico, a compor melhor a minha foto e a desenvolver um trabalho fotográfico diferenciado para cada casal. E aqui, além de seus trabalhos no Brasil, você desenvolve trabalhos fora do país, morou um tempo na Nova Zelândia e agora mais recentemente na Espanha. Conta pra gente como que é essa experiência de fotografar outros cenários, outras culturas. Espetacular, Raíra. Eu morei um ano na Nova Zelândia, fui através da universidade também, a um estágio, e fotografei durante esse período que eu estive na Nova Zelândia. Recentemente moro entre Brasil e Espanha, tem 4 anos que eu estou morando na Espanha, e unir o amor com a paixão, o amor em viajar e a paixão em fotografar, não pode ser diferente de espetacular. E para finalizar, em relação a essa exposição, a Passion, o que você quer provocar no público quando olhar para ela e qual que é o especial assim, da sua fotografia? A exposição Passion é uma exposição, é um trabalho que eu realizei para a revista Casamento do Leste de Minas. É a capa da revista que está nas bancas, acaba de sair nas bancas. E foi um trabalho que eu realizei com a equipe toda de Patinga. Quem vestiu as modelos foi o estilista Kleber Vieira, o maquiador e o cabeleireiro Gilson Bittecourt. E os modelos são da agência Tamayo, uma agência espanhola. E a exposição ela mostra justamente o que eu procuro com a minha fotografia, mostrar a minha identidade na fotografia, que é um trabalho mais artístico, um trabalho mais que une o teatro com a fotografia. Obrigada, Nilo. Raíra Barbosa para o Jornal Regional.